Oi? Algum problema? Todos os problemas. Imagina o senhor que este indivíduo aqui, além de não dizer coisa com coisa, ainda fica dizendo palavrões aqui pra vendedora. Perdão, cavalheiro, mas eu não disse palavrão pra vendedora. É que vocês não estão me compreendendo, é só isso. Tá compreendendo o quê, rapaz? Licencinha, só. Pode deixar que eu já tô risando, só que eu resolvo o problema, rapaz. Tô acostumado a tratar com esses tipos de idiotas. Vai fundo. Diz pra mim, qual é o problema? É que eu estou querendo comprar um pássaro para usar na sala da minha casa. Mas já que vocês não têm a gaga, nem o cagar. Mas eu não aguento! Já é demais! Mas será que vocês teriam então um ugubu gay? Ugubu gay? Pô, espera, muito calma, hein, rapaz. A loja aqui é avançada, é moderna. Diz pra mim, qual é o problema? É que eu estou querendo comprar um pássaro para usar na sala da minha casa. Mas já que vocês não têm a gaga, nem o cagar. Mas eu não aguento! Já é demais! Mas será que vocês teriam então um ugubu gay? Ugubu gay? Espera, muito calma, hein, rapaz. A loja aqui é avançada, é moderna, mas por enquanto eu não tenho nenhum bicho gay aqui, não, entendeu? Os nossos cachorrinhos já nascem machões. Vem cá. Vamos bater um papo aqui nós dois, homem pra homem. Qual é a tua, hein, bicho? Por que tu quer um pássaro gay em casa? É que eu queria um pássaro para usar como decoração na minha sala, num canto da sala que fica ao lado do banheiro. Não, me diga, conta uma coisa pra mim. Quer dizer que você tá querendo uma gaiola para colocar também esse pássaro? Uma gaiola não, eu queria num poleigo ao lado do banheiro. Peraí, você quer um goleiro pelado no banheiro? Não, peraí, assim também já é demais, hein? É por isso que ele queria um pássaro que fosse também gay. Quer saber de uma coisa, rapaz? Se tu quer ver homem pelado, goleiro principalmente, tu arranja a concentração de time de futebol, tá cheio de homem pelado lá, entendeu? E sai já daqui, mas hein? Eu não fiz nada de gado! O senhor fez sim. Uma vez que o senhor entrou aqui, devia comprar uma ave, uma arara. Ou comprar um caracará, um urubu rei. Mas é isso que eu estava querendo. Só estava querendo é gozar com a nossa cara. Perdão, senhorita, mas eu não estava querendo gozar com a sua carga, não. Olha aqui, rapaz. Chega, pra mim chega. Vai embora daqui antes que eu te quebre a cara. A minha carga? Pervertido. Indecente? Pervertido? Mas agora nem comprar um passarinho mais eu posso. Será que nunca ninguém vai me entender, Goga?